Quero ver fazer isso em distropia. É. Hey guys, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Mano, no vídeo de hoje, bom, eu não consegui fazer o tutorial. Infelizmente, meu irmão não teve tempo aí. Ele tava com o estúdio novo dele lá, estúdio 95. Quem me segue no Instagram viu lá as fotos que ele fez, mano. Esse meu irmão é brabo, mano. O link do Instagram dele está aqui no meu canal, aqui na descrição. Certo? Vai lá, clica lá. E sim, estamos indo para mais um racha do Pro Hooper aqui na quadra do Santa Fé Hunters. E, mano, eu tô agitando essa parada de colar com o time fechado. Tá dando bom, mano. Tá vindo a galera aí, ó. O último racha foi pesado. Vai ter o highlight aqui, mano. Vai ter lance de todo mundo. Mesmo se meu time não estiver em quadra, eu vou colocar o lance de todo mundo aqui hoje. Você que participou também desse racha, lógico, né, mano? Vai ter um lance seu aqui se você tiver feito alguma coisa. Então, se você fez algum lance bonito, alguma coisa boa, mano, vai estar aqui no vídeo aqui. Fica aqui, assiste até o fim. E mais uma coisa, mano. Quem não viu a notícia no meu último vídeo, vou falar aqui já no comecinho. Estamos sendo patrocinados pela Symbol. A Symbol patrocina o meu canal. Temos cupom de desconto de 5%. Então, na compra de qualquer peça, segue lá. O link da loja tá aqui na descrição, beleza? Então, mano, na compra de qualquer peça, você usando o meu cupom de desconto, que é GuilMason, você tem 5% de desconto em qualquer peça ou acessório, beleza? Ajuda nós aí, mano. Vou colar lá na quadra, vou dar um salve nos moleque, mano. Nossa, se eu não der uma dunk hoje eu fico louco, filho. Primeira tem tempo não, caralho, vai te fuder, caralho. Gente pra caralho de próximo. Ainda, mano? 6x6 ainda? Lá, sinistro. Ele pediu. Lógico que tem tempo.
Ei, falaram que tinha tempo desde o começo, hein? Pode parar. Onze e nove. Bola, hein, Gil? Pede a bola. O jogo fica chato por causa disso. Naruto, tô no time. Tudo bem. Bola, Kevin, abre a boca. Caralho, Kevin, abre a boca. Bagulho tava cravadinho em você, porra. Quem fizer ganha, quem fizer ganha. Sei lá, nem ouvi você reclamando, reclamando o quê? Ei, bota pra nós o short. Isso aqui é o DNA, cara. Ei, visão, Kiro, o que eu falei no grupo? Visão, visão. Sei lá, não tô no grupo, porra. Posso pivô? Quem é Dan? Daniel? É ele ali? Claro. Você mexe no Zoom, Tchak, enquanto tá... Não, tá no automático, essa porra. Já, nem mexe. Já foi mais uma lá, oi, já lá, ô. Moleque, ficou chique pra porra, hein? Feito, pai? Gravei. Gravou?
Tá aqui, ó. Tá aqui, hein? Dá um salvão. Dá um salvão. Um entrosamento mínimo, pelo menos, né, mano? Caralho, tá aí, ó. É, mano. Amanhã eu vou gravar o tutorial lá no Ibirapuera. Tá porra, nego. É que é um. Vou gravar com um deputado. Caralho, nego, obrigado, mano. Não, mas eu vou contar com você, né? Pra fazer os primeiros, né, velho? Não tem como. O Bob aí fazendo, pai. Se você pegar amanhã, assistir uns vídeos, pegar. E o editzinho do Instagram lá. Tem Close Friends, o bagulho pra ensinar, dar curso, tá ligado? Caralho. Mas, mano, só você vendo, mano. Só vendo o barato que ele faz, né? O trampo dele. Ah, mano, eu vi uns caras lá. Por isso que eu fiz, mano. Eu fiz aquele meu lá, mano, eu gostei, tá ligado? O completo ficou chique demais, porque tem o seu celular fazendo time-lapse, tá ligado? Ah, no comecinho. Porra, porra. Ei! Dá um salve! É isso, gordão! Dá um salve! O bagulho ficou chique, mano, na moral. Aquele vlog ficou louco. Eu gosto, assim, por exemplo, a falta do microfone. Eu tenho um microfone, tá ligado? De câmera. Uhum. O problema é que as nossas câmeras não têm entrada pra microfone. Ah, tá, caralho. É, mas mesmo assim, você vê a captação de áudio do iPhone de frente? Mano, o bagulho é perfeito, é perfeito. Mano, a captação é foda, mano. É o brabo! Aí se via cansado. Game? Que bolão. Isso, boa, Harden. Acabou? E aí, gordão, que bola foi essa, viado? Aquele tiro. Como um homem chega no bagulho. Que isso? Que isso, teta? Você tá bem, pai? E aí, Michelzinho? Mano, vocês andam todos? Yay!
caras pedem muita falta também, mano. Passa, os caras começam a bater, mas pede. Tá gravado. O cara tá pensando que aqui é Big Brother, velho. Tá gravado. Os caras tá achando que é Big Brother. Não. Se liga, que Big Brother não. Vai, decide o bagulho aí. E tem seis. Aí, a molecada, ó, prestigiando o basquete. Aí, ó, quebrada total os moleque. Aí, ó. Nossa, com mel, hein? Nossa! Nossa senhora, hein? Ah, não! Ah, não! Caraca, dá o salvão! Caralho, nego! Bolão? Caralho, salvão aqui, ó. E o salve, Luan. Peguei do ângulo bom ainda. Man of the game.
Caraca, mano. Não mata uma. Acho que acabou, mó cota. Nós tava na resenha, mó cota. Os caras tá chamando o Cauã de ketchup aqui, ó. Ketchup aqui, ó. Ketchup postar. É o barbecue, caralho. E aí, Djama? Calma, barbecue. Dancei com o Ronald. É o rock do Ronald. Boiada, hein? Fez mó ensaio pá com o Chuck. Vim pra contra com... Ketchup mostarda. Inimigo da moda. É igual o smoke de ontem. As roupas de ontem. Não. E aí, usou o fotógrafo. Usou o fotógrafo. Ele trabalha com contraste de cor certo. Eu faço queijo mais especial, cebola pica. Ketchup mostarda. Ketchup mostarda. Borracha cá, bola o Pátias. Ei, Pátias, dá uma dunk aí, vai. Dois anos. Ó, catavento. Oita, porra. Chinelo, tá? E o pão com gengibre. E cadê o ketchup e a mostarda? Tá aqui. Aqui, ó. É, ketchup. Tiraram daqui. O cara tá só o Chapolin, porra. Eu entendi só agora. Tá só o Chapolin, cara. Caralho. Não, tá o Chapolin. Chapolin colorado aí, ó. Posição de defesa, calma. O pior que eu entendi só depois. Não contava com minha astúcia. Ele meia hora depois. Ah, Chapolin. Bichão tá só o Chapolin hoje. Vamos, polegar mesmo, cara. O jogo tá lagado, hein, cara? Bom, mas vamos parar aqui. Já. Deu. O racha acabou, já tem mais de uma hora e os caras tá aqui, ó. Vamos lá, o recebido. Trash talk aqui. Ele rasgar essa roupa. Usou ele, não, cara. Ele recebeu só vou te encher de hoje é, hoje é inimigos do Cauã. Soltando sua sopa, ele vai pegar todas as roupas dele, vai jogar no tanque, vai colocar de tabu. Maluco. Ele não vai só pôr uma canja, né, cara? Ei, Djama, o cara veio de Chapolin, velho. Ah, não contava. Fantasia? Basquete fantasia é só fim do ano, cara. Eu. Com essa astúcia ninguém contava. Com essa astúcia ninguém contava. Ai, cara. Hoje é dia de zoar o Cauã, bichinho. Acontece, Jardim. Acontece, cara. Semana que vem ele vai pegar o irmão dele, vai pesar. Né, Blake? Eu sou o inimigo da moda. Quer dizer, eu faço moda. É o Westbrook. Não, tá ligado. O inimigo. É o Westbrook. Inimigo check. Mostra aqui o corte. Mostra. Mano, eu cortei em casa sozinho. Ó, o desgracê. Ó, o desgracê. Ó, o desgracê. Pelo menos ele tem... É a roupa de pedreiro. Pelo menos pelo menos ele tem cabelo. É que eu vi. É que eu vi. O caquete tá aqui que eu sou. Eu vejo o pessoal falando cortar a régua. Tem nem cabelo. Não, pelo menos ele tem cabelo, cara aí. Tira a touca, tira a touca. Tira a touca aí. Tira a touca, mostra. Mostra o bagulho. Mostra o rodoanel aí, cara. Mostra o bagulho, João. Mostra a Atlântica. Mostra a Atlântica, que é a Avenida Atlântica. Por que você matou o Curirim? Eu estou nervoso! Eu estou nervoso! Briga! Ai, caralho. Na moral, vou acabar esse vídeo aqui, andar não. E aí, Kevin, os caras não dá, viado. Não dá, João. Aí, imagina, vai. Todo mundo que tá aqui vai pro Street Opia. Menos o Jam ali, menos o Jam. Imagina se vai uma van da escola com esses caras, viado. Não dá. Você chega lá, você não tá nem. Como é que fala? Preparado pro jogo, porra. Você tá preparado pra zoeira. Você vai ver o cara entrando igual Chapolin. Você vai dar risada, cara aí. É foda, mano. Não dá. Não dá. Falou.